Bom, para os que achávamos que iríamos desistir, estão enganados. Pois continua o Pedro fazendo a pose para o vídeo. A fogueira caindo. Fala, Pedro, desistimos? Jamais. Olha lá. Amanhecendo e a fogueira durou. Não aguento mais pegar lenha. Olha, já bebemos aqui. E não foi pouco, velho. Se for ver, olha lá. Tudo isso é... não é muito também, mas também não é pouco. Não é muito nem é pouco, é uma quantidade razoável. Aqui está a criminosa. Aqui está o que causou tudo isso. Aqui, ó. O crime. Olha lá, e ela vem que vem, velho. E aí, Pedrão, comeu? Meio. Ah, velho. Foi só meio. A menos ou B mais? Meio. Meia mussarela, meia calabresa. Eu prefiro 4 queijos, ó. Tá bom. Pra mim também. Vagabundo. Vagabundo não, eu tô... Puto. Tô falando do cachorro. Posso xingar meu cachorro agora, o Rum? Rum. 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 Vem. Vem, Rum. Obedeça. Isso. Beba sua cervejinha de manhã. Rum. Vai lá. Desce. Rum. Vai pro seu lugar, velho. Lá. Tá bom, mas se você quiser ficar aí, fica aí também, né? Eu vou falar, quem sou eu também pra falar pra você ir pra lá? Tá bom também. Ô Pedro, já tem quase 2 minutos de vídeo. Melhor desligar porque não vamos conseguir também subir isso pra internet. Vai ficar bem pesado, por sinal. Que é isso, Pedro? Tá caçando o que aí? Ó, o fogão desativado para o uso da fogueira. Não, você acabou com o meu fogo. Ah, foi eu, tá bom também, mas que a fogueira tá queimando, tá, não tá não, olha lá. Ó, se puxar o botão aqui é zoom, calma aí. Eu não sei usar o zoom não, ó mano, ó, Débora que sabe, vamos acordar a Débora. Débora! Ô Débora, como que é o zoom dessa câmera aqui? Como que é o zoom da câmera? Da nossa, mano. Mas no vídeo não tem zoom então não, ó, que eu tô... Olha lá, não tem zoom, vamos... Ah, velho. Então, vou mandar aqui. Ó mãe, você não viu, isso não caiu, foi só um jogo de filmagem que eu fiz pra parecer que a fogueira tava muito interessante. Você viu, né, que jogo? Parecia que tinha caído, pareceu muito, mas não caiu. Eu juro. Ó o peso da escuridão.